grande prazer e dou-vos as boas-vindas a este Euro-African Forum. Antes de começarmos esta conversa entre vocês, gostava apenas de trazer aqui à colação alguns números verdadeiramente impressionantes relativamente àquilo que aconteceu há cerca de 3 meses e pouco em Moçambique, que devastou aquele país fantástico que tem inúmeros recursos naturais, um país que nos diz muito, que diz muito ao nosso Presidente da República. Basta, quando nós vimos aquelas imagens trazidas pela comunicação social, e a comunicação social, conforme o Sr. Presidente disse logo à chegada, na sua visita oficial a Portugal, a comunicação social desempenhou aqui um papel fundamental ao demonstrar, ao revelar as imagens do que se estava a passar naquele país. É preciso notar que foi um país que foi afetado num espaço sensivelmente de 6 semanas por 2 grandes ciclones, que ceifaram a vida a mais de 600 pessoas, destruíram mais de 700 mil hectares de terra cultivada, estradas, mais de 1000 escolas, hospitais. Perante toda esta tragédia, Sr. Presidente, Filipe Nyusi, começo precisamente por si. Como é que está a situação nesta altura? O que é que já foi feito? Bom, primeiro, muito obrigado pelo convite. E quero saudar a iniciativa do Fórum Euro-Africano. É uma oportunidade que nos dão para falarmos sobre Moçambique e não só. A situação em Moçambique ainda continua, portanto, as consequências dos ciclones ainda se ressentem e vão se ressentir para muito tempo. Mas faria mais justiça se eu começasse por agradecer, em primeiro lugar, o governo e o povo português, pela solidariedade, presença física no terreno, no ato de salvação, mas também a assistência depois, no momento de reassentamento das populações. Estamos também a trabalhar agora para a reconstrução, estou a começar pelo fim. Portugal está no terreno, está a apoiar, e não só Portugal. O meu agradecimento tem que se estender para todo o movimento internacional que nós sentimos, para além do interno. Quero historiar um pouco sobre o ciclone. Nós prevíamos, porque a tecnologia agora permite que se saiba o que vai ser amanhã, e preparámos. Como se sabe, Moçambique ciclicamente é um país. Em 29 anos já teve grandes 10 ciclones. E nos anos que não se conta ciclones, há ventos fortes, etc. Prevíamos, então organizámos-nos. Por isso mesmo que, quando os ciclones surgiram, o nosso Instituto Nacional de Gestão de Calamidade, que se chama INGC, já esteve no terreno no seu máximo nível de gestão, portanto, a diretora, os apoios, e tínhamos lançado apelos. Aliás, fiz uma comunicação à imprensa sobre o que ia acontecer. Treinamos, preparamos as populações e advertimos uma coisa que eu ontem ainda dizia, que aquela população, mesmo aquela que não tem uma escolaridade, já de tanto viver com a experiência, sabe o que tem que se fazer. Fizeram, por exemplo, coletas antecipadas do milho. O milho tem que secar, mas eles sabiam que aquele milho, aquele arroz, iria abaixo, fizeram ceifa antes, etc. Ficaram preparados, sim, e nós armazenamos os produtos para aguentar os primeiros 3 dias, o que tem sido o mínimo, normalmente, quando fazemos isso. Mas o ciclone, dia 14 e 15 de março, foi maligno mesmo, foi violento e inédito. Antes, tínhamos tido um problema de inundações na província. Semanas antes, na província de Tete, os rios Rivubo e Zambeze cruzaram-se, contrariaram-se, inundou a cidade de Tete e deslocou uma ponte. E não há comunicação, tem que se dar uma volta. Mas mesmo assim, quando estávamos a nos organizar, surgiu aquele ciclone que, em muito pouco tempo, destruiu a cidade da Beira. Destruiu agora, Búzios. Senhor Presidente, como é que está a situação atualmente? Agora, não. O que nós fizemos, aquilo que matou mais até não foi o ciclone destruiu mesmo. O que matou mais foram as inundações daquela zona de Búzios. Quando fiz o primeiro sobrevoo, notava-se
casas embaixo de água, árvores, crianças em cima de água, mulheres com crianças, etc., penduradas em cima de árvores, até campos de futebol, aqueles estádios um pouco elevados, etc. E o que nós tínhamos que definir primeiro foi salvar pessoas, salvar vidas. Claro. Isso que era o problema, mas precisava de meios, né? Precisamos de meios, países, amigos, vizinhos que estavam muito próximos conseguiram se fazer presente. E depois foi Portugal. Portugal, aí chegou. Portugal, meu caro amigo, estava imediatamente preocupado. Ligou para mim, mas eu era também incomunicável, porque precisava de dar volta de um lado para o outro. Estive até em Swatini, mas quando consegui, imediatamente disse como que era a situação, não conseguia comunicar-se com muita gente também na Beira. Solidarizou-se comigo, mas foi o dia que muito pouco falou. Normalmente falamos mais tempo. Muito pouco falou, disse, está bem, vai aí uma equipa. Uma equipa, aliás, os jornalistas deste país fizeram parte dessa equipa, os jovens de apoio, estiveram no terreno. A coisa interessante é que a equipa que esteve no terreno não se importava das condições de se viver bem, comer bem, precisava só um sítio, só talvez para lavar cara. O resto estavam todos no terreno a trabalhar. O que interessava era relatar a levar as vidas, exatamente, sim, aquilo que estava a acontecer. E isso, Sr. Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, foi determinante para o povo português se unir e ajudar, e agora o foco é a reconstrução. Portugal, no relacionamento, na relação privilegiada que tem com Moçambique e com vários países africanos, mas neste caso com Moçambique, com o papel que desempenha também na União Europeia, o que é que pode e deve fazer neste âmbito? Ora bem, em primeiro lugar, queria agradecer ao Presidente Durão Barroso, ao Presidente Filipe Otton, ao Presidente da Câmara Municipal de Cascais, ao Presidente e Diretor desta Casa, Daniel Traça, o receberem-nos aqui. Queria agradecer ao Presidente Filipe Nyusi. Estamos aqui para ouvi-lo e para compreender a situação em Moçambique e apoiar a situação em Moçambique. E olhando um bocadinho para o que aconteceu, antes de olhar para o futuro, eu diria que, visto por Portugal, o que se passou foi uma mobilização nacional. Nós reagimos como se tivesse sido um problema em Portugal. Há uma irmandade, há uma fraternidade que ultrapassa a fraternidade entre presidentes, é uma fraternidade entre povos, mas houve coisas impressionantes. O Estado tem um papel importante. Portugal, não só no contributo global, 4 milhões de euros, no contributo através da União Europeia, no contributo através da Cplp, noutros contributos paralelos, esteve presente, mas a sociedade civil esteve presente autonomamente, concentrando a sua atividade na Cruz Vermelha Portuguesa. Isto é novo. Não foi o Estado que chamou a si a componente mais social. Inclusive, foi uma instituição social que mobilizou empresas e outras instituições sociais. Escolas, muitas escolas. Escolas, câmaras municipais. Houve um movimento nacional impressionante. Sim. E isto mostra um bocadinho uma maneira diferente de intervir em situações de emergência. Mas para o futuro, isso é que é fundamental, isto é, para a reconstrução, eu diria que há aqui várias componentes. A primeira componente é reconstruir nas áreas afetadas. Uma segunda componente, que é inseparável da primeira, é apoiar Moçambique como um todo naquilo que é uma ocasião única para um salto qualitativo em termos económicos, financeiros, sociais, culturais e cívicos. No que diz respeito à reconstrução, o Estado português ontem formalizou a criação de um fundo, que é um fundo público e um fundo privado e social de apoio à reconstrução, que está a aumentar todos os dias. E, portanto, tem um valor determinado, arrancou com 1 milhão e 200 mil euros, mas já vai a caminho dos 2 milhões e vai subindo, subindo, subindo. Mas depois Portugal está na União Europeia. E no quadro da União Europeia, Portugal sente que a União Europeia, que avançou primeiro com qualquer coisa como 10 milhões, depois 100 milhões, depois caminha para os 200 milhões, em que há um movimento a nível europeu para pensar num fundo de apoio à reconstrução, com empréstimos do bem em condições particularmente favoráveis, Portugal sente que tem uma obrigação, que é, qualquer que seja a posição dos outros seus parceiros europeus, entrar em termos de empenho,
em termos não só financeiros, mas de empenho político de uma maneira decisiva. De uma maneira determinante. É uma responsabilidade que tem. Sente que há esse movimento. Na reunião de doadores, que ocorreu na Beira, aquilo que se recolheu é aproximadamente um terço daquilo que era necessário. O que era necessário era 3.200 milhões de dólares americanos, o que significa 2.900 milhões, 800 milhões de euros. Aquilo que se recolheu foi 1.2. É curto. E já com o apoio de várias instituições internacionais. Portanto, tem de ser além disso. Mas eu acho que esta é a ocasião para pegar neste exemplo e transformar este exemplo num bom exemplo de relacionamento, por exemplo, entre a Europa e a África. Não é por acaso que o governo português já disse que qualquer que seja o governo português sair das próximas eleições, a presidência da União Europeia para Portugal no primeiro semestre de 2021 terá uma cimeira entre a Europa e a África. Terá, como já teve uma vez, sob a presidência portuguesa. Não é por acaso. Será assim no primeiro semestre de 2021. E no caso Moçambique, que está num processo de pacificação, que está num processo de estabilização política, está num processo de estabilização social e económica, reconstruir não é apenas reconstruir as áreas afetadas, é criar um contexto favorável ao investimento privado, é criar um contexto favorável a uma aposta e uma ligação maior, que seja o exemplo daquilo que deve ser a Europa com a África, em termos diferentes do que foi no passado. E por isso o tema deste encontro de hoje, que é uma parceria entre iguais. Uma parceria entre iguais. E por isso estamos aqui para ouvir o que é que o irmão presidente de Moçambique nos tem a dizer para o futuro. É a tal partilha. Então partilhe connosco exatamente aquilo que pensou quando acabou a conferência de doadores e viu que os fundos que tinham conseguido representavam cerca de um terço, quando as necessidades eram de cerca de 2,9 mil milhões de euros e não se chegou até lá. Bom, iniciou bem por falar de iguais. Não sei o que entende com um tema tão bonito que escolheram iguais, porque coisas iguais ou pessoas iguais, instituições iguais, países iguais não existem. Existem em tamanho, população, riqueza, etc. Mas o que se pretende nisso tudo é preciso a tal partilha. A partilha significa consenso, significa distribuição, compreensão, confiança, etc. É isso que nos faz todos estarmos aqui como nesse fórum com a Europa. Nós, quando organizamos a conferência de doadores, tínhamos a certeza que não íamos lá buscar dinheiro. Porque nem sequer sabíamos exatamente quais são as potencialidades de cada parte. A avaliação foi feita pela equipa moçambicana, mas também foi feita com assistência de instituições bancárias internacionais credíveis, Banco Mundial, Banco Africano de Desenvolvimento, etc., para se chegar àquele valor de 3,2 mil milhões de dólares americanos. Então, quando fomos à Beira, e que fizemos exatamente na Beira, para mais sensibilidade, para as pessoas terem a consciência do que aconteceu, íamos exatamente para lançar, provocar um barulho positivo. E, de fato, houve aderência, Portugal esteve lá no seu ponto mais alto, até a nível ministerial, quero agradecer o meu irmão amigo aqui por ter feito isso, por isso emprestou calor. E então foram discussões, nós dissemos o que havia, contamos a história, como que aconteceu, qual a perspectiva, etc. Aliás, em certo ponto até é uma oportunidade de nós podermos desenvolver a cidade da Beira, Vila de Buzi, Matanda e as outras. Também adicionamos o Kenneth que destruiu também algumas vilas lá no norte, incluindo a ilha do Ibo. Então fomos lá precisamente para dizer que é isso que é necessário para fazer o quê? Para fazer isto. E depois, como que vai ser o processo de gestão, de controle, de avaliação, de monitoria? E como é que vai porque ser? Porque aquilo tem que ter uma auditoria independente, internacional, pode ser. Também pode ser fiscalização, relatórios permanentes. Aliás, começamos isso durante o próprio processo. As ofertas que vinham todas elas, medicamentos, alimentos, tendas, etc. Muita coisa que vinha, tudo era classificado, incluindo dinheiro.
classificado, fazíamos a questão de publicar em jornais, que recebemos isso, etc. Para ver, algumas pessoas faziam ofertas, mas vias não exatas. Então, aquilo que não aparecia exatamente porque foi canalizado de uma outra forma, mas foi anunciado, não se sabe o que é, e isso foi o cuidado que tivemos. Houve algum movimento de desaparecimento ainda ontem, quando estive a falar com uma imprensa daqui de Portugal, e expliquei para distinguirem quando dizia que houve assaltos, houve roubos, disso, etc. Expliquei claramente que quem ficou uma semana sem comida, a comer talvez uma coisa que conseguiu ali, etc. Quando aparece, eu pessoalmente, quando fiz a primeira aterragem no Buzi, a população estava desesperada. Aterramos na água, descemos e trazíamos alguma coisa. Até eram caixas de bolachas, aquelas bolachas com mais resistência. A população exatamente foi buscar, agrediu. Não é uma agressão no sentido de roubar, mas quem faz imagem e depois distribui para o mundo, chama a roubar. Aquela pessoa estava com fome aqui 5 dias. A primeira oportunidade que ele tinha para ver comida, tinha que ter. Então, há essa questão de controle que há de ser fundamental. Acreditamos nós que dissemos que é 3.2. Conseguimos 1.2, deve estar a crescer também. Como é que Mas essas isso? iniciativas como esta do meu amigo, quero aproveitar aqui e agradecer o povo português mais uma vez. Aquelas são iniciativas públicas e privadas, e boa parte das empresas que subscreveram o acordo são empresas também que funcionam em Moçambique. Já tinham dado apoio em Moçambique, mas mesmo assim continuam a dar. Então são essas iniciativas crescentes que nós vamos ver, e também instituições bancárias estão a ajudar, dão facilidades, uns apoios a custos a taxa zero, etc. Nós dissemos e afirmei que temos a consciência de quem tem que reconstruir, o responsável número um é o moçambicano. Os apoios podem vir, podem não vir na dimensão que queremos, mas temos que ter a consciência que nós temos que liderar o processo de reconstrução e talvez aproveitar também o momento para reestruturar as nossas vilas, as nossas cidades, tornando mais resilientes, facilitando a comunicação. Essa aqui é a questão, exatamente, porque Moçambique está numa zona propícia Totalmente. Ao desenvolvimento destas tragédias. Totalmente. Portanto, até que ponto é que Moçambique, não tendo os fundos necessários, porque não tem Sim. a capacidade financeira, consegue onde é que vai buscar os montantes, os valores necessários para fazer construções sustentáveis e resilientes? Bom, resiliência conta é... Conta com quem? Por exemplo, aquele tipo de ciclone, não há muitas resiliências que aguentariam na dimensão que foi. É uma coisa extraordinária. Não sei como que tínhamos que fazer fortalezas. É verdade, é uma fortaleza no Ibo que sobreviveu, mas daquelas robustas, etc. E não acredito muito que consigamos fazer casas daquela maneira, como palácios que temos aqui em Portugal. Mas mesmo assim, houve casas bem feitas, dimensionadas para anti-ciclones ou sismos, que foram-se embora. Então, quando diz de onde vem o dinheiro tem que vir de algum lado. Algum esforço tem que ser feito. Não vamos usar mãos através de aumento de produção. Aliás, talvez aproveitar e dizer que Moçambique é um país que é potencial. Aliás, a razão da reunião que tive ontem com os empresários, exibimos as potencialidades de Moçambique. É verdade que muitos gostam de ouvir que há gás. Eu não gosto muito de dizer isso, porque nós já vivíamos sem gás. Isso é mais-valia, isso é uma benção, é uma oferta que talvez veio. Mas nós temos terras aráveis com a agricultura. Esses rios que matam, que quando chovem, porque eu disse que o que mais matou foram inundações. Quando chove, matam. Mas matam também quando não chove, porque secam e depois não temos água. Então, nós temos que gerir a água que deve servir para o nosso consumo, naturalmente tratada, deve servir para o consumo do nosso gado, dos nossos animais, para a agricultura, para produzir energia, e isso existe. Então, essas oportunidades têm que ser exploradas. Temos que explorar o turismo, acho que conhece Moçambique, já esteve, né? Não está ainda. Imediatamente convidada. Sou embaixador, cuide do visto. Já que a mobilidade está deficiente entre os nossos países, então cuida do visto imediato, está convidado. Mas para dizer que é um país que vai adorar, não só por causa da comida que vai ter lá, mas o meu amigo viveu onde eu vivo, conhece melhor, por isso que prefere, depois de Portugal, só pode ser Moçambique. É a minha segunda pátria. Eu não sei se não devia dizer isso como chefe de Estado, mas é. Não sei se não é a primeira, né?
Eu não sei se não é a primeira. Mas para dizer que tem recursos minerais no chão, temos bom carvão, nós temos grafite, temos granito, etc. São oportunidades. Temos pesca, o mar, por isso mesmo que neste agora mandato tivesse sido destruído, nós criamos o Ministério do Mar, precisamente dada a importância no mar, onde nós fazemos é um grande corredor de navios que transportam, por exemplo, petróleos para todos os lados. Sim. Então, o que significa? Temos que explorar esses recursos todos para fazer a chegar ao povo, aquele que precisa, o cidadão. E com toda a transparência, nós, nesse âmbito de resiliência, ou então de onde virá dinheiro, estamos a trabalhar no sentido de criar o fundo de calamidades. E já o processo arrancou, o seguro de calamidades. Precisamente porque há clareza que é viável, porque sempre vai. Quando chega março, nós já estamos... Não março, começa de dezembro, nós já estamos preparados, qualquer coisa vai acontecer. Advir ciclone, ficamos assim nervosos até abril, depois quando chega abril, mais respiramos fundo um pouco. Depois continuamos sempre a perguntar. Então, isto é motivo que nos guia, que nos dá condições imediatamente, ou que nos inspira para criarmos o seguro ou seja, de calamidades. Sim, para prevenir, sim. Ao fim e ao cabo, vários dos meios utilizados no pós-ciclone acabaram por custar mais do que se tivesse sido feita uma boa prevenção. Pelo menos é o que demonstram alguns dos estudos. Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, ao nível da partilha de conhecimento, é possível uma cooperação, tendo em conta as grandes infraestruturas resilientes de que falávamos, que são necessárias para aquele país? Bom, antes de responder a isso, vou aqui apoiar o Presidente Filipe Nussi, dizendo aquilo que ele não disse, mas eu digo como se fosse ele a dizer. Primeiro, a ideia do Fundo Soberano, que é uma ideia moçambicana muito importante, que é relativamente àquilo que são receitas da exploração de recursos que acabam de ser, alguns deles, objeto de adjudicação no norte de Moçambique, haver a criação de um fundo soberano, como há noutros países, por exemplo, na Europa temos o caso da Noruega, que garante uma gestão autónoma e independente desse tipo de receitas. Segundo lugar, já que o Presidente não puxou pelos seus méritos, puxou eu pelos méritos dele, o papel liderante tem tido em termos de pacificação, isto é, de construção de uma paz duradoura e sustentável. Isso é muito importante. É muito importante. Em princípio, já culminou em tréguas sucessivamente prorrogadas, mas a ideia é um acordo de tréguas definitivas muito em breve. Está a ver? Eu quase pareço Presidente de Moçambique. Depois, em terceiro lugar, muito importante também, o facto de a própria adjudicação que foi feita agora ser uma decisão económica virada para o futuro, que mostra uma normalidade de gestão económica virada para médio e longo prazo. Quarto lugar, as eleições são agora em outubro. Sim, são. A seguir às autárquicas que já existiram. Já tivemos no outubro passado. Mas enfim, isto é só para lembrar aquilo que são dados importantes quando se olha para a reconstrução. Para a reconstrução é um todo e exige um quadro institucional estável. Agora, Portugal. Bom, Portugal, durante este período, que foi um período difícil, missões portuguesas estiveram, por exemplo, a apoiar na vistoria a 3 barragens moçambicanas. Com o conhecimento que temos, com a capacidade que temos de fazer essa monitorização e no momento em que podia haver riscos nessas barragens que não são as maiores, a maior é a Orabaça, bem entendido, de haver alastramento das consequências dos ciclones, um exemplo da capacidade técnica portuguesa de conhecimento do terreno, mas que é multiplicável por muitos, é de que Portugal, obviamente, conhece muito bem a realidade moçambicana. E Moçambique sabe que Portugal conhece e nós conhecemos muito bem. O Presidente Nussi costuma dizer, ele que é um especialista, entre outras coisas, de caminhos de ferro, que o mestre que teve foi um mestre português, o engenheiro Pinto Teixeira. Portanto, há aqui um intercâmbio, uma circulação de informação e de conhecimento, que é uma forma muito concreta no terreno de cooperação. Portanto, essas sinergias podem e devem... Estas sinergias estão todos os dias a suceder. Ainda ontem houve uma cimeira, a quarta, entre Portugal e Moçambique. Nas conclusões da cimeira,
A parte menos falada, mas mais importante, são as atuações de cooperação concreta no terreno. Tem a ver com infraestruturas, tem a ver com a realidade social, tem a ver com a realidade no domínio da educação, da formação, da cooperação científica, tecnológica e não apenas económica e financeira. Isto está a acontecer todos os dias, mas deve acontecer ainda mais para o futuro. Sim. E essas parcerias, Sr. Presidente, são fundamentais nesta altura de reconstrução. Já foram estabelecidas prioridades concretas na reconstrução do país neste momento? Já. Passado mais de 3 meses. Eu até venho, estou cá com o diretor-geral da reconstrução pós-ciclone, onde exatamente existe, está estabelecido o que deve ser feito, como deve ser feito. Naturalmente que este foi no âmbito da avaliação que vai ser detalhadamente decidido para cada caso, porque há obras ou há edifícios ou estradas, pontes que têm que ser construídos totalmente novos. Então, dali tem que ser, da altura que se faz os lançamentos dos concursos, é preciso definir já o que tipo de ponte. Isso também terá que ser melhorado, porque algumas coisas foram feitas já no tempo colonial, têm que ser totalmente corrigidas e foram feitas aliás, quando o presidente Marcelo se referia do Pino Teixeira. O Pino Teixeira foi o último diretor-geral dos caminhos de ferro, que eu, na altura, não trabalhava nos caminhos de ferro, mas quando convidámo-lo para visitar Moçambique e para visitar a linha, fizemos o comboio na linha, no passo da Lixinga, que na altura era a linha de Luís Cabral, Vila Cabral, na altura. Então fizemos ali e contou uma história sobre a resiliência, como engenheiro, porque ele foi forçado pelo governo colonial português para fazer uma linha rápida para poder servir e sustentar a guerra. E eu lhe disse como engenheiro não ia conseguir naquele tempo com aquele equipamento que tinha. Ele disse, não, tem que fazer. Ele disse, então, faça por escrito que você não há de fazer. Ele fez por escrito, como técnico, como engenheiro, que a linha não seria resiliente. E cumpriu as ordens políticas. E foi feita, de fato, foi a linha que... Nossa. Eu até chamamos uma linha de bambus, fazia comboios, sim senhor, mas isso tem que ser corrigido agora. Uhum. E foi corrigido agora a linha quando foi feita, porque são coisas que quando chega o momento é preciso atualizar, etc. Falou do processo de paz, esse é fundamental. Tudo o que estamos a falar, sem paz nós não podemos fazer nada. Claro. Nós demos passos muito avançados nesse... naturalmente que a paz é uma questão permanentemente tem que ser sustentada. E o diálogo entre forças políticas, entre a sociedade civil, tem que ser permanente. Mesmo em tempo de paz, aliás, é o que se vive aqui em Portugal. Eu visitei, tive o prazer de visitar o Parlamento, onde os 6 partidos estavam lá. A conversa, via que tudo aquilo era diálogo. Era um ambiente... É bonito ver as pessoas a falar, cada um, etc., a dar a sua opinião. E isso, o diálogo terá que continuar. Nós estamos agora na fase de desarmar, de desmilitarizar e reintegrar. É um processo que não gostaríamos que vivêssemos com partidos armados em Moçambique, e é o consenso de todos os moçambicanos, de todos os partidos que estão aí, é o consenso. Naturalmente temos que ver como que isso é feito, etc. Falou também o presidente Marcelo do anúncio, tanto da decisão final de investimento em Moçambique no âmbito do gás, essa questão de 23 mil milhões de dólares americanos, de investimento maior em África jamais visto, que também vai nos colocar nós como o terceiro produtores de gás e talvez um dos maiores na África. Então, nós temos que gerir expectativas. Esse dinheiro ou o reinício da exploração até será depois do meu mandato, mesmo que eu renove em outubro. Portanto, será depois de mim, mas as balizas têm que ser criadas a partir de agora. O que tem que acontecer para que as coisas sejam sustentáveis? Sim. Não uma expectativa de que as coisas abocanhar, para isso fica assim, e gastar tudo, etc. Esse fundo soberano é exatamente para isso, para ver o que é que se faz para os investimentos para o setor produtivo, produzir para poder servir o povo na energia, na agricultura, nas infraestruturas, na pesca, etc., para ver se regenera mais recursos para mais escolas, mais hospitais, adultos, energia para as populações, mas também tem que se fazer reservas para o futuro, futuras gerações. Porque isso termina. Conta com o apoio, com as parcerias de empresas portuguesas? Nós temos, é o que estamos a falar agora. Ainda depois daqui tenho encontros com algumas empresas portuguesas que estão até envolvidas nos setores, porque nós estamos a trabalhar. Aquela coisa de gás traz consigo um movimento muito grande de empresas.
E foi o que eu disse também com os empresários. E algumas empresas já estão a entrar mesmo no processo de hidrocarbonetos, empresas portuguesas. E o que eu disse, então estamos aqui para colocar oportunidades que Moçambique tem. E Portugal naturalmente conhece bem Moçambique, esteve em Moçambique. Há muita facilidade quem fala Portugal, também podemos falar de CPLP, mas nesse caso concreto Portugal conhece e dizia de onde que se busca as coisas. Falou mesmo de Cabora Bassa, que disse que foram, trabalharam para barragens pequenas, mas incluindo Cabora Bassa própria. Durante as cheias, aliás as inundações, durante o ciclone, estivemos com alguma aflição. Eu pessoalmente desloquei-me a Cabora Bassa, no Songo, para ir ver, porque estava a subir. E aquilo não pode subir até terminá-lo, porque senão se rebenta aquilo e depois o que é que faz? Vai embora a cidade de Tete, vai embora a cidade da Beira, vai embora toda a gente. Então temos que gerir. E para isso contamos com as experiências. São os portugueses que trabalharam ali, que contaminaram aquela juventude moçambicana que agora está a mexer, mas sempre tem consultas, coordenação com as pessoas que os treinaram. Continuamos assim. É o tal conhecimento do terreno que falava há pouco. As empresas portuguesas, tendo em conta o processo de paz que está em curso, e não obstante virem lá eleições, e não obstante existirem ataques armados no norte do país, em zonas que foram afetadas exatamente pelo ciclone Kenneth, isso pode, de algum modo, criar ou não desconfiança por parte de investidores? Ora bom, eu vou falar de Portugal, mas podia falar do resto da comunidade internacional. Porque basta recordar que nesta adjudicação que foi feita no domínio do gás, estiveram envolvidas empresas norte-americanas, europeias. Eu próprio encontrei o Presidente Nielsen em Pequim, yes, no âmbito da iniciativa Uma Faixa, Uma Rota. Portanto, quando se fala em Moçambique, todo o mundo acompanha com atenção, empresas americanos, europeus, asiáticas. Até chineses, asiáticas também. Acompanham aquilo que se passa em Moçambique. Para falar de Portugal, começando por aquilo que parece uma caricatura. O Presidente da República, quando vem um chefe de Estado estrangeiro, tem um jantar formal, oficial, que oferece. Pois o jantar oferecido ao Presidente Nielsen foi aquele em que tivemos mais candidatos empresários a estarem presentes. Houve uma lista de espera. No próprio dia havia pessoas que telefonavam desesperadas. Foram centenas de empresários portugueses. E há uma cerimónia de cumprimentos e o Presidente Nielsen, para cada um, sabia em concreto a situação da empresa. Portanto, os cumprimentos demoraram quase uma hora e meia, porque em vez de se receber cumprimentos, ele aproveitava para despachar dossiês e para tratar de problemas concretos em termos empresariais. Conhecendo os dossiês um a um, eu só não fiquei desesperado, porque já estou habituado à maneira de ser dele. É meu irmão, é assim. Mas há hoje, em Portugal, um entusiasmo, uma expectativa em relação ao ciclo político e ao ciclo económico e social que se está a abrir em Moçambique, porque é um novo ciclo, com a consolidação da paz, com as eleições, com a estabilização, apesar dos problemas que foram referidos. Há um novo ciclo e eu sinto que as empresas portuguesas estão muito empenhadas no investimento em Moçambique. Eu não sei se o Presidente não sentiu isso, porque tem estado a ter contactos bilaterais permanentes com ela. Eu sinto isso nos mais diversos domínios, nos tradicionais, mas noutros domínios. No domínio do mar, não era tradicional, no domínio da energia, não era tradicional, indo mais longe no turismo, para além do que era tradicional, indo mais longe das infraestruturas, para além do tradicional, indo desde os serviços, comércio, até à indústria, para além do tradicional, que há depois o Presidente quer que seja em todas as províncias, e quer que seja aqui, acolá, fala com os bancos e diz, e também já tem naquela província, naquela, tem os homens desesperados a não conseguirem realmente fazer o que deseja. Eu, sobretudo, penso uma coisa muito realista. Não sei se o devia dizer como Presidente da República Portuguesa, mas digo como amigo e irmão de Moçambique. Eu encontrei nesta visita, que foi programada já há algum tempo, uma coincidência muito feliz. E a coincidência é sentir que, de facto, há aqui um ciclo que se abre, há aqui um protagonista empenhado na consolidação desse ciclo, numa pacificação, num diálogo, numa abertura e numa capacidade de projeção de Moçambique para o futuro. E isso é muito gratificante.
É muito gratificante sentir que existe uma personalidade que, além do mais, cria empatia. Eu vi isso com os empresários portugueses. Conhece os dossiês, acompanha os dossiês, tem aquela deformação do engenheiro. O engenheiro naturalmente é meticuloso, é muito... Não são só os economistas que são perfeitos, estamos numa escola de economia, mas eu tenho para mim que os engenheiros às vezes são tão bons economistas quanto os economistas, e portanto, além do mais, temos um presidente que tem uma vocação económica a partir da engenharia. E com essa vocação económica, pergunto-lhe, fez muitos negócios naquele jantar ou não? Não, bom, eu sou operário. Operário? Operário qualificado. É um engenheiro. Recordo operário. Quando eu saí da escola, não sabia muita coisa do trabalho que vou fazer nas oficinas. E preferi estar na oficina, a limpar válvulas, etc. E foi ali onde eu fui me forjando e conversando com pessoas e sabendo o valor do trabalho. E, sobretudo, também respeitar a pessoa que sabe mais. Então, a capacidade de ouvir, nós temos que construir. Ouvir mais e ouvir sempre de muitas pessoas. Os empresários portugueses de Moçambique trabalham, precisam de apoio. Eu ainda fiz lobbies para o primeiro-ministro para apoiar também as pequenas e médias empresas portuguesas que estão em Moçambique. Emprega muita gente. E emprega, depois cria uma estabilidade de convivência. E realiza ou implementa as relações que nós falamos teoricamente. Porque eles estão no terreno, vivem a situação concreta da vida, claro, das pessoas. Nós vamos explorar bem, também este ano, no âmbito da pacificação, que é o problema número um dos moçambicanos. Vamos ter ainda este mês, já logo quando eu regressar, vamos ter a visita do secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, virá de Nairobi. E uma das grandes mensagens que ele traz é que o povo tem que viver reconciliado. Portanto, é uma mensagem de paz. E vou criar condições para ele se reunir com todas as forças vivas da sociedade, incluindo partidos políticos diferentes, para ouvir versões diferentes. Tenho estado a falar com ele nesse sentido e está a apoiar bastante. Fomos felizes em termos apoiado a candidatura do Guterres, porque tem muita sensibilidade também para o Moçambique, mas vai a Moçambique também, a cidade da Beira, para solidarizar-se no terreno com o sofrimento dos moçambicanos, o IDAI, naturalmente a partir da Beira também com os do Kenneth. Sim. Nações Unidas mobilizou muito e apareceu muitas vezes a falar para o mundo, para ver se o mundo vivia a realidade de Moçambique, para além do PMA, que está no terreno, e mais outras organizações do nível das Nações Unidas, que até hoje estão a acompanhar o processo todo. Então, várias organizações estão a sair do terreno já. Pergunto-lhe se, com essa situação, com a saída dessas organizações não-governamentais a saírem do terreno, quais são os principais receios neste momento? Os principais receios? Moçambique. Bom, essas organizações não saem, nós somos membros das Nações Unidas, estão sempre presentes. Sim, mas há outras que entretanto vão saindo, que foram prestar ajuda. Vamos continuar a viver como vivíamos. Naturalmente, em ligação, o trabalho é que é o nosso padrinho, a agricultura que é o nosso padrinho, a pesca é o nosso padrinho. Nós não temos padrinhos diferentes do que todos os países têm, a força toda. E temos que estar habituados a viver desta forma. Aliás, a experiência do meu mandato, deste primeiro mandato, nós não tivemos apoios internacionais substanciais no orçamento do Estado. O orçamento de todos os governos anteriores, antes da minha governação, tinham acima de 55% no orçamento do Estado de apoio internacional. Eu não. Então, ficamos a trabalhar, estamos a falar aqui, mas não admirem, eu quando sair fora, estiver olhar a minha cara mais concentrada, a pensar como é que vou pagar salário, porque os dias de salário estão a chegar. Mas isso tudo são das cobranças que nós fazemos, do trabalho dos moçambicanos, dos impostos, das taxas, do esforço. E costuma-se dizer que do sofrimento se aprende e se cresce. Vou também aproveitar uma outra questão que nós vamos ter nos em setembro. Vamos receber o Santo Padre, o Papa Francisco. E a mensagem conjunta definida da visita é paz, esperança e reconciliação. Essas palavras dizem tudo. Dizem tudo. Esperança, todos nós queremos viver bem. Queremos prosperidade, queremos progredir, etc. Paz,
é condição sine qua non para podermos fazer tudo o que nós queremos fazer. E reconciliação, nós, os moçambicanos, temos que viver reconciliados, em harmonia, em paz, tranquilos, para podermos estudar, etc, etc, formar e só assim se consegue alavancar sim, também levantar o país. A vida. Senhor Presidente, estamos sensivelmente a 5 minutos do final desta nossa conversa e quero acabar com o nosso Presidente sim, português, tá, mas gostava que nos dissesse que é uma preocupação ainda de sim, todos em relação ao plano humanitário que está em curso. O papel, a ajuda, o apoio que está a ser dado às pessoas que ainda estão com grandes carências. Sim. Há várias organizações que ainda dizem que a ajuda ainda não conseguiu chegar a todos. Chegar a todos, é isso? Não percebi? Uhum. Bom, não sei, porque muitas declarações ou muitos apoios anunciados também não chegaram. Eu recordo agora quando o primeiro-ministro meu esteve em Nova York, em minha representação, porque devíamos falar sobre este assunto que estamos a falar, reforçou a questão de que os anúncios daquilo que foi dito têm que chegar, porque nós para começarmos a reconstruir, para não ficar anúncios bombásticos e bonitos que depois não chegam. O mesmo aconteceu durante o ato de ciclones, etc., ajuda humanitária. Aquela ajuda é muito espontânea e, por vezes, não é ajuda que se precisa naquele momento. A pessoa dá o que tem. Se eu tenho sapato, 3 pares, 2 sapatos. Mas, naquele momento, ali há muita coisa. Por exemplo, nós precisamos mais de acomodação das pessoas para poderem se acomodar. Não, daquelas pessoas que perderam as suas casas, nós estamos a reassentar. E o reassentamento é em zonas diferentes daquelas, exatamente para puxarmos mais para cima. Então precisa mais material de construção, precisa tanto cimento, zinco, etc. Mas para quem nos dá, sem saber o que nós precisamos, dá o que tem, ele pode dar mais comida. Aquela população não precisa muito de comida, talvez nesse momento precisam da enxada, precisam de semente. Aquele pescador que perdeu a embarcação precisa do anzol, não precisa o peixe. O peixe foi imediato, naquela semana que estava assim difícil. Portanto, esses apoios, nós estamos bem-vindos e nós estamos a tentar gerir algumas coisas, até reconvertendo para tornar numa coisa. E aqui o essencial que nós queremos é a grande transparência que nós queremos mostrar. E isso, para quem quiser em Moçambique, pode ir livremente ao INGC, procurar saber o apoio dele, como que chegou e para onde que foi. Uns usam a Cruz Vermelha, também a Cruz Vermelha desempenhou um papel fundamental. Cruz Vermelha é todo mundo, internacional, moçambicano, e tem Cruz Vermelha portuguesa também. Então usam esse, e esse órgão tem o seu mecanismo, como canaliza os bens e como justifica esses bens. Portanto, é todo um conjunto de movimento. Eu estou a ficar implacável para essa questão ainda esta manhã. Ainda esta manhã falei com a diretora-geral do INGC, Instituto Nacional, para saber como que as coisas vão, porque no dia 10, 11, eles completam 20 anos. A nossa instituição tem experiência. Eu disse, é um momento para fazer avaliação, e a avaliação não deve ser feita por eles, que deixam a sociedade a fazer avaliação do trabalho deles, das falhas, dos pontos fortes, para poder capitalizar e aprender das falhas. A pergunta foi muito geral e por isso mesmo tentei ser também vago. Sim, muito bem. Muito bem, muito bem. Também o tempo está a esgotar. Eu deixo que a resposta seja assim vaga. Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, estamos na segunda edição deste Euro African Forum. Qual a ajuda e o apoio que realmente pode ser dado, nomeadamente a Moçambique? Ora bom. Este fórum é uma criação, uma ideia do Conselho para a Diáspora, que é uma criação do Presidente da República, mas apoiado pelo Governo. E por isso o Ministro dos Negócios Estrangeiros de Portugal virá falar dentro de poucos momentos. O ano passado nós arrancámos com, digamos assim, o definir dos objetivos do fórum. Este ano damos um salto qualitativo com um chefe de Estado, e um presidente de um país irmão, da Cplp, e a propósito de um problema concreto, não teorias,
mas um problema concreto. As tragédias vividas em Moçambique, como se fez face a elas e como se reconstrói. Para o ano, teremos uma edição muito especial, porque antecede a presidência da União Europeia para Portugal no semestre seguinte, e a cimeira entre a Europa e a África. E, portanto, será num formato virado para essa relação entre a Europa e a África. Felizmente, aqui tivemos um depoimento muito, muito importante. Ficou claro como Portugal e como o Fórum, ao ampliar para todo o mundo, para a comunidade internacional, aquilo que foi uma experiência moçambicana vivida intensamente em Portugal, cumpriu uma missão importantíssima. Tivemos a sorte, a terminar, de ouvir do presidente moçambicano falar que no meu primeiro mandato, portanto, ficámos a saber que está cheio de força e de vigor para ter outro mandato para o futuro. Assim o povo moçambicano quer. Senhores Presidentes Rui Pinho e Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, damos assim por terminada esta conversa entre Presidentes, a duas vozes. Muito obrigada. Boa tarde. Muito obrigada.